Fala galera, sejam todos bem-vindos aí a mais um vídeo desse canal. No vídeo de ontem, vocês viram aí eu fazendo a manutenção em uma Next 250. O que vocês acharam? Ficou super detalhado o vídeo, não ficou? Então hoje, nesse domingão, eu vim aqui para você adoçar a vida aí da sua patroa e das crianças. Nessa quarentena aí, a gente está se reinventando e aprendendo a fazer várias coisas novas, não é verdade? E hoje eu vou fazer uma receita que eu aprendi aqui, que com certeza você vai dar show aí na sua casa. Eu postei essa foto aqui, ó, lá no meu Instagram e resolvi compartilhar com vocês aqui como foi que eu cheguei nesse resultado. Bora lá? Então, os ingredientes que vocês vão precisar vai ser: leite em pó, 400 gramas, 200 ml de leite de coco e 200 gramas de açúcar refinado. Só isso! E você vai conseguir fazer um doce de leite ninho aí super top. Então vamos lá! Vamos começar aqui. Vou pegar aqui uma vasilha para a gente misturar os ingredientes. Veja como vai ser fácil a gente fazer esse doce aqui, né? Então você vai, pode colocar aqui, ó, os 400 gramas de leite em pó, né? O que você tiver aí na sua cidade aí, você pode comprar e usar na receita, ok? Vamos lá, 400 gramas. Os 200 gramas de açúcar você mistura aqui, tá? E aqui a gente vai misturar bem aqui até ficar tudo uma coisa só, né? Tá vendo que tá essas manchinhas brancas aqui, ó, do açúcar? Então você vai misturando até virar uma paçoca só. Então prontinho aqui, já misturei aí todo o açúcar com o leite em pó, certo? Aí, ó, já tá tudo beleza. Agora nós vamos fazer o quê? Nós vamos colocar leite de coco, ok? E como que você coloca o leite de coco? Vai colocando uns poucos, não pode colocar os 200 ml de uma vez não, beleza? Então aqui, ó, nós vamos colocar um pouquinho e misturando, ok? Então dessa forma, vai misturando aos poucos, tá? Ó, receita bacana para você fazer agora no final de tarde ou depois do almoço aí, ó, fazer uma surpresa para a criançada. Aí, ó, só isso, galera. A gente vai misturando aqui agora. Depois que tiver bem misturado, nós vamos pôr a mão na massa. Aí agora, o que que a gente vai fazer? A gente vai misturar bastante aqui essa massa até ela ficar bem homogênea, certo? Aí aqui agora, vocês vão amassando a massa bem com a mão e vai até ela pegar uma textura aqui, ok? Então eu vou amassando aqui, quando chegar no ponto certo,
eu mostro aqui para vocês, tá? Aí aqui, ó, vejam só. Você tira um pedaço aqui da massa, tá? E vê se ela tá, se você amassando ela assim, ó, se ela não gruda, tá vendo aqui, ó? Ela não despedaça. Então, ela já tá no jeito aqui que você já fazer os doces, né? Então, vamos começar agora a fazer o quê? A enrolar os docinhos para servir, né? Bora lá? Então aqui eu separei o quê? Uma vasilha com um pouquinho de açúcar refinado aqui no fundo, tá? E uma outra com as bandejinhas já prontas aí pra gente fazer os docinhos, ok? Então vamos lá, a gente pega aqui um pedaço da massa, tá? E ó, vai enrolando aqui, ó, na palma da mão, é? E põe no forninho. E agora é só ir brincando aqui de enrolar e colocar ali no forno. Olha só. Bem simples e fácil, né? Aí aqui, ó, na hora que você estiver fazendo a massa, você vai colocando o leite de coco aos poucos, tá? E vai apertando a massa. Já quando você está apertando a massa, você vai sentir se ela está melando ou se ela está secando. E com isso, se ela estiver muito molhada, você pode ir colocando um pouco mais de leite em pó, tá? Então aqui, ó, a gente vai fazer uns docinhos aqui caprichados. Sem miséria. Aí aqui agora é só ir enrolando, passando aqui no açúcar e colocando aqui nas formas. Beleza? Então, pessoal, já terminei de enrolar tudo aqui. Já ficou tudo embaladinho, tá? Agora é hora de provar, né? Eu acho que ficou delicioso aí essa receita. Então, vamos levar lá agora para ver se a criançada vai gostar e fazer a festa aqui com a minha família. Espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo. Eu fiz esse vídeo aí com o intuito de levar um pouco de leveza aí nesse momento tão difícil que a gente está passando e mostrar para vocês aí que é possível sempre se você aprender uma coisa nova. Vocês vejam aí, eu, um mecânico, aprendendo a cozinhar, por que não? Qualquer outra pessoa aí não pode aprender a mecânica do absoluto zero. Então, nessa quarentena aí, ó, expanda seu conhecimento e faça a diferença aí na sua vida, ok? Então, um grande abraço a todos aí e quem fizer aí, ó, marque embaixo nos comentários que fez o doce e ficou supimpa e que ganhou aí o parabéns da esposa, tá bom? Um grande abraço e até o próximo vídeo. Valeu!